Você sabia que as formigas que vivem aqui no chão da floresta, elas se comunicam através da química? Sim, quando as formigas encostam as antenas uma na outra, tchum, toda a informação que uma formiga tem, ela passa para outra formiga. Isso é impressionante! Ou seja, se eu encontrei aqui uma comida e eu preciso de 100 outras formigas para carregar isso para o formigueiro, eu vou bater na antena tchup, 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 com outras formigas e essas formigas vão chegar até aqui e vão me ajudar a levar isso para o formigueiro. Lá, isso que eu encontrei vai virar fungo, que é o principal alimento das formigas. As formigas não comem folhas, não comem restos de animais, e sim o fungo, que é parecido com o bolor, aquele bolor do pão, que vai se formar dessa matéria orgânica que elas levam para dentro do formigueiro. A função de reprodução é só da rainha, mas isso você já sabe. Aí nós vamos ter as soldados, as operárias, vai ter as cortadeiras, as carregadeiras, vão ter até as que cuidam do berçário das outras larvas de formigas. Impressionante, isso é a casta dos himenópteras, as formigas que vivem aqui no chão da floresta amazônica. E claro, de todas as partes do mundo, porque a formiga, ela é cosmopolita. Cosmo o quê? Isso mesmo, cosmopolita. Significa animais que ocorrem em todos os continentes do planeta Terra.